Olá, meu nome é Paulo Roberto e eu faço parte da equipe de professores do Mestrado Profissional em Administração, o MPA, da Universidade de Fortaleza. Aqui no MPA, eu sou responsável pela disciplina Governança Corporativa, onde nós podemos discutir teorias e especialmente práticas relacionadas à boa gestão das empresas, visando alcançar melhores resultados no longo prazo e com sustentabilidade. Com base em princípios de transparência, de ética, de prestação de contas e, especialmente, uma boa gestão e liderança de pessoas, que nós realizamos esse nosso trabalho. Então, venha participar conosco deste processo, venha conhecer um pouco desta realidade para bem aplicá-la às empresas em que vocês atuam. Espero vocês. Até lá!